brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind and some days it's hard to find. Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. E hoje eu vou guardar aquelas comprinhas do mês que eu fiz, né? Já era pra mim ter guardado, mas eu cheguei muito cansada. E também, gente, eu tinha tomado a minha segunda dose da vacina. Aí eu tava com meu braço meio dolorido, não tava conseguindo fazer nada. Então eu vou guardar essas comprinhas hoje. E conforme tudo for acontecendo, eu vou gravando aqui tudo pra vocês. Então eu espero que vocês gostem aí de acompanhar mais um vlog aqui no canal. Então logo no comecinho do vídeo, já vai deixando aquele seu like, né? Que vocês sabem que é muito importante pra mim. Já aproveita também já para se inscrever aqui embaixo no canal para fazer aqui parte da nossa família. E também ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo daqui do canal, né, gente? Então agora, né, vem juntinho comigo para mais um vídeo. We'll be driving down state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way. Trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Dropped out without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid noise, with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. Live a life till it's over. But it's too weak to. It's sleeping soon. Yeah, I'm feeling a little crazy. Sat at home being lazy. Wanna travel to the mighty, flying with you. Wanna take on the world and do something. Would you buy my side like it's nothing? Wanna buy you things that you wanted. Wanna find you, drop top without a choice, yeah. Hair blow around to the window, singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna dive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. And live a life till it's over. But until we do, it's sleeping too long. Já terminei de guardar as compras. Aí agora estou indo com a minha sogra, que a gente vai lá no salão pra fazer o cabelo dela, porque ela marcou a selagem pra fazer hoje. Quase que a gente não conseguia marcar e a gente agendou pra agora de manhã, porque a gente sabe que quando chega final de ano, né, o salão sempre fica lotado. Aí ela conseguiu agendar o dela pra hoje. Aí agora estamos indo lá. Well, I hope that you know that I hear that I don't. That it show that I want you. There's not a way to explain that it couldn't be better.
Acabei de chegar em casa, já coloquei a comida para esquentar. Aí aqui tem o cuscuz de ontem que eu fiz. Tem feijão pronto também. E aqui tem carne que eu fiz de manhã antes de ir lá pra cabeleireira com a minha sogra. Aí tá aqui esquentando. Aí quando eu tava lá na cabeleireira com a minha sogra, a caixa daqui de casa tinha secado. Aí o Túlio colocou pra encher e ele já aproveitou pra fazer as coisas aqui em casa. Aí ele lavou a louça que eu tinha deixado aqui de manhã. Aí eu só vou guardar e ficou as roupas pra me lavar. Então quando eu terminar de almoçar, eu só vou lavar essas roupas que estão aqui. It's not that I don't notice, but still you should have heard. Complacent in the way I see you every day. Well, I don't wanna throw this away. Well, I hope that you know that I hear that I don't let it show that I want you. There's not a way to explain that it can. Terminei aqui de estender as roupas. Não coloquei ali no varal de chão, gente, porque como foi pouquinha roupa que tinha aqui pra me lavar, por isso que eu deixei aqui no varal mesmo. Vim aqui finalizar o vídeo com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje, né? De passar mais um dia aqui comigo. Não esqueça de deixar aquele seu like, que vocês sabem que é muito importante pra mim. Já aproveita também já pra se inscrever aqui embaixo no canal, pra fazer aqui parte da nossa família. Não esqueça de deixar o seu comentário. Compartilhar esse vídeo aí com todo mundo aí da sua família, tá bom? Então, gente, é isso. Um beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!